guarda ambiental, fazendo resgate no balão, dentro da Unilever. Ele acabou de descer aqui. A guarda municipal está acompanhando. A gente acompanhou ele desde a da entrada de Campinas. Balão muito grande, pelo menos 30 metros do balão. Aqui a guarda ambiental, o pessoal chegou no apoio aqui. Fico junto com os funcionários já fazendo a contenção aqui. Tá apagando a tocha aí, olha a estrutura que foi usada aí. Já foi tacado pó químico aí, mas continua em chamas ainda. Olha o risco dentro da fábrica aqui. E aí, coordenador? Fala um pouco aí do trabalho da guarda fez aí agora. Esse balão aí, pessoal, tá desde as 7 horas da manhã, a gente tá acompanhando ele aí. Ele tem causado um acidente gravíssimo aqui na City Lever aqui. Conseguimos aí com o apoio do pessoal aí, conseguimos capturar ele aí. Tá? Bom, tá. Parabéns aí.